São Januário, palco de mais um jogaço pela Copa Libertadores da América, agora na fase semifinal. E a vítima do dia foi o River Plate da Argentina. Um jogo difícil, como todo confronto que reúne brasileiros e argentinos. Finalmente, para alívio da grande torcida vascaína, Donizete abriu o placar com um belo gol de fora da área, comemorando ao melhor estilo Pantera Negra. Era mais um dia de Vascão em São Januário. O segundo tempo do jogo em São Januário continuou difícil, com o Vasco da Gama e o River fazendo uma grande partida. Grandes oportunidades perdidas pelo ataque do Vasco da Gama e grandes defesas de Carlos Germano para garantir o marcador. Aí foi a vez do grande goleiro vascaíno mostrar por que é goleiro de seleção. No jogo da volta no Monumental de Núñez, em Buenos Aires, a coisa foi mais complicada ainda. O River abriu o marcador, dando um grande susto no Vasco da Gama. Em diversas oportunidades, faltas cobradas com grande perícia, assustando o goleiro Carlos Germano. Outras oportunidades de gol e lá estava novamente a sorte vascaína. Até que Luizão, afinal, foi derrubado na grande área, houve o pênalti, mas o árbitro não marcou, deixando desesperado o time vascaíno. A pressão do River continuou durante toda a partida, mas estava lá outra vez a grande sorte de um grande campeão. A grande virada no Vasco aconteceu na alteração de Antônio Lopes, que retirou Luizão e colocou Juninho, que bateu magistralmente uma falta com força e precisão e presenteou a torcida do Vasco com este golaço, o Vasco na final da Libertadores. Final chegou o grande dia. No primeiro jogo da final da Copa Libertadores da América contra o Barcelona de Guayaquil, a torcida lotou o São Januário. A torcida deu o seu show e o time dentro de campo começava a tentar também dar o seu espetáculo. O Vasco da Gama forçava, o Vasco buscou em diversas oportunidades, mas o ataque esbarrava em algumas dificuldades
dentro da defesa do time equatoriano. O Vasco da Gama buscava de todas as maneiras marcar o seu gol, que não saía, e contava também em algumas oportunidades com a falta de sorte nos complementos. E o goleiro do Vasco da Gama também funcionava, Carlos Hermano, mostrando que para ser campeão é preciso ter sorte. Mas logo em seguida a galera respirou, o Pantera mostrou ser uma fera faminta de gols e fez o estádio explodir com um golaço. Vale a pena ver de novo. Campeão da Libertadores era tanta que até o grande capitão Mauro Galvão arriscou no ataque.